Nossa, tá vindo Nossa, tá gente vindo aí, ó. gente aí, ó. Tá voando. Voando. Cadê os Cadê seis? os seis? Tô com pouca vida, tá 40 de vida. Bora, bora. Olha lá, ó. Olha. Opa. Opa. Gente aí na toca, Ah, chegou um pela toca, isso não tinha matado, não.